Meus convidados chegaram. Meus convidados estão chegando. Bom dia, meus amores. Os convidados estavam na sala de espera. E aí, bom dia! Tudo bem com vocês? Porque, tia, eu quero que chegue a hora do almoço. Está com fome? Não tomou café, não? Tomou café, não, Cláudio? Rafinha, aguentar um pouquinho? Eu acabei de tomar café. E também hoje é dia da bailarina e eu vou passar na TV. Pois é. É 9h47 ainda. Quem vai passar na TV? Milena? É, por causa do balé. Dançando. Não vai aparecer minha cara assim. É o quê? Na TV Norte? TV Norte? É, não vou comer. STV. S2. Não, um ou dois, não sei. Um é meio-dia, dois é a noite. O de agora é S1? Sim. Vou assistir então, hein? Aí, galera, vamos assistir Milena lá, hein? Global, aparecendo na TV. Uhul! Fala aí, Soraya! Eu vou estar mais perto do espelho. Soraya! Oi, tia. Tudo certinho? Bom dia! Laurinha sumiu, Cecília não tô vendo. Tô vendo Daniel Carlos, não tô vendo Marília, não tô vendo Oi, Carlos. Tia, eu acho que como a aula ainda tá prestes a começar, eu acho que a Laura foi botar o Simba no cercado. Ou pegar o Simba. Aí, Laurinha. Sim, foi mesmo lá. Oi, tia, você acredita que eu fui no veterinário com ele? É? Quando eu fui na casa da Laura, a gente foi dar um remédio de verme para ele. Ah, fixe, tem que cuidar, né, do animalzinho de estimação. E no outro dia eu fui comprar brinquedo no mesmo lugar pro meu cachorro. Tem que cuidar. Dar remédio. Isso aí. Fala, Mila. Tem aquelas pedrinhas que fica assim, solta na grama? Então, tiraram 32 do meu cachorro. Dentro do meu cachorro. Aquelas pedrinhas de jardim? Não, não é aquelas brancas não, tia. Não, as mais redondinhas? Não, as mais cinzas, sei lá. Não sei. As da própria natureza, assim. Mesmo, Que tia. brotaram lá. Ela comeu 32 pedrinhas daquela. Ele. Ele? Bom dia, Isabela! Camila, sua linda, liga essa câmera. Daniel Carlos também, não sei o quê. Daniel Carlos tá rebelde agora. Tia. Câmera. Quando, tipo, falar. Lembra na gincana que falaram que a gente podia mostrar o animalzinho de estimação? Fiquei muito triste porque eu não podia trazer meu cachorrinho aqui, cachorrão, pra cá. Muito grande. Tia. Ai, que bom dia que eu tenho. Tia, dá vontade de amassar o Simba. É, né? Que fofinho lá. Ah, Bom por que dia, você não Margoto. pegou Ah, Caio, agora eu tô vendo Caio, beleza o computador? Eu pura. tava no computador. É porque Então, eu tava demora. com
Aí minha câmera não tava querendo ligar, só agora eu consegui. Caio, muito bem, você não desliga a câmera, né? Sempre tá com a câmera ativada. Eu só tô esperando Marília, Cecília, Daniel Carlos e Camila. Ó, Daniel Carlos já ativou. Muito bem, Daniel Carlos. Cecília, muito bem. Marília. Tinha ninguém com a câmera desligada. A Camila, mais ou menos, né, tia? Porque... É, na última aula, deixou ligar. Olá! Bom dia, Vitória. Bom dia, Clarinha. Marina, também chegando. Bom dia também, Marina. Marina, Marília, cadê Marília? Não vi Marília ainda. Vou desativar aqui. Becker chegando também. Bom dia, Marina. Bom dia, Becker. E agora a Laura saiu do lugar dela para guardar o Simba no cercadinho. Bom dia, Beck. Ô, tia, como eu tava lá esses dias, a gente fez um cercadinho pra ele com vários brinquedos lindos. A gente botou um segundo ele e a gente não via mais nenhum brinquedo. Tava tudo no chão já. Tipo, penduradinho, sabe, tia? Bom dia, Ana Clara. Bom dia, Theo. Bom dia, Benjamin. Bom dia, Arthur. Tudo bem com vocês? Tia Patrícia, posso pegar água rapidinho? Que a gente pulou tanto na aula de educação física. Ai, hoje foi o dia do profissional de educação física. Vocês deram parabéns para o tio Gilmar? Hoje é o dia do professor de educação física. Profissional. Sexta-feira. Alguém tem o número dele? Eu tenho o número dele, mando pelo WhatsApp. Eu tenho o número dele. Vocês têm aula dele, né? Sexta-feira. É, quem tem o número dele. Manda pelo WhatsApp, tia. Sim, hoje também é dia da bailarina. Ah, é? Porque é profissional de educação física e entra também como dia da bailarina? Isso deveria ser quarta-feira pra mim. Falei que quarta-feira é dia do meu balé. Inclusive, é por causa disso que a Milena vai passar na TV hoje. Parabéns, então, às bailarinas do grupo. Desse grupo aqui. Beijo, Tita. Obrigada, tia. Quem são as bailarinas? Milena. Ah, a Júlia também é bailarina, não é, Júlia? Não, a Júlia faz jazz. Ela faz jazz maneirinha. Eu faço jazz. Mas já foi bailarina, Júlia. Tia, a minha professora de balé, ela foi fazendo cirurgia. Aí foi uma outra professora. Só que aí, essa outra professora só dava aula de balé pro baby. Aí eu já tô na segunda série do balé. Terceira série do balé. Aí, a gente teve que fazer jazz. Minha panturrilha tá quase caindo. É, né? Não, tia, eu já fiz. Tia, eu já fiz balé, ginástica e jazz, só que na resulte e voltei pro balé. Ai, eu acho lindo quem dança. Nossa, lindo demais. Vou pedir pra minha mãe pra Alderê. Bom dia, Yasmin. Chegou agora. Bom dia, meus amores. Vamos lá, então, né? Já conversamos. Deixa eu ver. Anecdótico está sendo ativo. Ué, coloquei aqui. Quem foi? Bom dia, tia. Bom dia. Tudo bom? Eu já volto, eu vou desligar a câmera aqui. Prontinho. Um, dois.
Eu tô gravada. E finalmente eu coloquei a cabeça. A tia tá travada pra mim. Eu tô travada pra mim. Mas pelo menos a tia travou numa posição da boca boa, né? Parece que tá falando pra mim, tia tá com a tela preta. Evolution. Margot, por que a tia tá com a tela preta? Margot, tu mostra sua cachorrinha. Por que a tia tá com a tela, meu Deus? A tia saiu. Soraya Rocha. Quem? Agora é pé. Soraya, pode. Oi, gente. Você voltou. E por que eu tô com isso aqui? Não voltou, não. Minha internet caiu aqui. Tô travado. Caiu. Ficou assim. Tia, você tava vindo. Bom dia, Toé. Quem mais chegou aí? Oi, tia. Vamos então, na aula passada, nós trabalhamos aqueles textos. Tia, tá botando o espaço interativo. Você colocou no espaço interativo no alunos boot. Por que será que essa bala tá de fone? Vamos continuar. Lá na página 32 e 33, nós trabalhamos aqueles textinhos, não é? Uhum. Os alunos foram divididos em grupos pelas professoras. Eles fizeram, então, um experimento. E relataram na escrita como foi o experimento. E nós vimos ali, detectamos os defeitos, vamos dizer assim, não é? Os defeitos encontrados nesses três relatos aí. E começamos, então, fizemos a interpretação da página 33. O que eu posso pegar? Nós fizemos da página 34 e estávamos terminando da 35. Então, vamos lá. Todos na página 35. Deixa a tia Patrícia colocar aqui. É aqui mesmo. Aqui na página 35. Pra gente terminar 35, só falta a letra C e a D. Só falta a B, a setinha da B, a C e a D. Então vamos lá. Tia, eu já fiz em casa essa. Falta a letra C, a setinha da C e o D. Então, nós vimos aqui o terceiro relato, né, com o título Atividade da Escola de Ciências. E vimos aí como se tornou cansativo esse texto de tantos AIs que tem, não é? Ó. Aí, né? Aí, gente. Vou avisar que ela não está conseguindo te ouvir muito bem, porque a internet... Gente. Aí foi a minha vez, aí o meu molhou, aí a gente, aí a professora. Quantos ais? Ei, Isabela L, riscando, né, Isabela L? Parece o nome aqui, hein? Ai, ai, hein? Luísa também. Gente, pelo amor de Deus. Ah, não. Aí na letra A. Em relação ao experimento, essas palavras indicam, né, essas palavras? A sequência em que as ações foram realizadas. Isso. As palavras primeiro, depois, primeiro, segundo, depois. Indica que primeiro, né, o que aconteceu, depois o que aconteceu, primeiro, segundo, depois. Então, essas palavrinhas aqui destacadas nesse relato indicam a sequência em que as ações foram realizadas, como que esse grupo fez. Na letra B, que outra palavra
também foi utilizada com essa mesma finalidade, mas não está destacada. Circulea no texto. Essa palavra foi repetida várias vezes. Que palavrinha é essa que vocês circularam? Aí? Eu circulei aí. Várias vezes, tia. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Nesse textinho aqui, foram repetidos o aí sete vezes. Então, vocês vão sublinhar aqui, ó. Usa aí sete vezes? É, né? Aí. Mais um aqui, aí. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Tem sete aís. Ó. Um aqui na segunda linha. Um na terceira. Um na quarta, um na sexta, dois na sexta linha, ó, aí aqui, e um na sétima linha aqui, ó, sete, muito aí. Quantos? Na setinha aqui. É mais comum alguém utilizar essa palavra quando está falando ou quando está escrevendo? Falando, tia. Por quê? Falando. Tá. E por quê? Ô, tio, o meu só tem seis aí. Se você usar muito num texto, começa a ficar repetitivo. Tá, mas isso é uma linguagem para se usar no texto aí? Não, tia. Não, tia, você falou que vocês devem evitar. Porque é mais comum utilizar essa palavra quando estamos falando. Porque é uma expressão informal e na hora da nossa fala que a gente está conversando com as pessoas que nós temos intimidade e aí a gente fala, não é? Você viu, então aconteceu isso. Aí, né, lógico que tem pessoas que exageram, né, gente? É demais que falam aí, então a gente tem que se policiar. Então, nós vamos colocar, é mais comum... Deixa a Patrícia aumentar aqui. Então, é mais comum empregar a palavra. Primeira setinha. Aí, da letra B. Quando quem já fez corrige, se não precisa acrescentar alguma coisa, hein? Aí quando está falando, aí respondemos a primeira questão. Por quê? Pois é uma expressão vamos colocar assim, bastante informal. Bastante informal. Da oralidade. Pronto. Agora, no texto, vocês não usem essa expressão. E que página que é? 35. Obrigada. Bom dia. Então, olha só, é mais comum empregar a palavra aí quando está falando. Vamos até destacar essa palavra aqui, não é? Ó. Aí quando está falando, pois é uma expressão bastante informal da oralidade e não da escrita. Então, portanto, quarto ano, quando vocês forem produzir uma frase, produção de texto, principalmente, tá? Temos que sempre usar uma linguagem formal e evitar. Evitar não, não fazer mesmo.
essa escrever essa expressão nos textos, tá bom? A não ser que seja um rascunho seu, o seu diário, que você tá fazendo aí que ninguém vai ler. Aí, tudo bem. Mas na escola, na produção de texto, uma prova, uma atividade na escola, que a professora vai ler, vai corrigir, não usem essa expressão. A não ser que a professora fale que pode usar uma linguagem formal, aí é diferente. C. Agora sublinhe no texto os verbos, as palavras que indicam ação. Quais são as palavrinhas que indicam ação? São... Calma aí, tia. Que é uma ação, porque as meninas lá praticaram. Juntou, tia. Não, calma aí. Juntou, mandou, ir, ficou, explicou, fazer, molhou, deu, molhou de novo, entrou, explicou e explicou. E saiu. Então vamos lá. No primeiro trecho que vocês, eu vou escrever as palavrinhas, vocês vão corrigir se vocês sublinharam corretamente, tá? Aqui a resposta que a tia Patrícia vai digitar aqui para vocês sublinharem e ver se acertaram lá no trechinho, hein? Do relato. Ó, que vocês vão sublinhar lá. Vou até escrever aqui. Assim, ó, sublinhando, ó. Juntou, no primeiro, na primeira linha já tem um verbo aí, uma ação. A professora juntou, então a professora praticou uma ação aí. A professora mandou. Ah, é uma ação também. Mandou. Também é uma ação. Ir lá para fora, a gente ficou na mesa, o meu grupo, a professora deu. A professora deu um balde. Então, ela pegou um balde e entregou, não é? Deu. Ela praticou uma ação. Explicou, a professora explicou. Então, também é uma ação. A gente começou. Ah, se começou, praticou uma ação. Primeiro foi a Ana e não molhou. Também é uma ação. Aí tem molhou de novo. Todas estão sendo terminadas. Molhou de novo. Todas estão sendo terminadas. Deu de novo. Deu outro. Opo. Molhou de novo. Aí. Molhou. Explicou. Deu. Molhou. Entrou. A gente entrou. É uma ação. Entrou. Na última linha tem explicou de novo. Explicou de novo. Entrou. E saiu. Todas essas ações aqui, esses verbos, vocês vão colocar, sublinhar ali nesse relato, do número 6. Ah, alguém falou aí, todos terminam com um. Sim, todos terminam com um, porque esses verbos estão no passado, o que já aconteceu. Interessante falar que todos terminaram com um, porque tem aluno que escreve verbo, palavras com L no final. Então, tia, como que eu faço para não escrever? Como para não confundir o L com o U? Se é um verbo, uma ação, nunca você vai escrever ele com L no final. Então, você tem que prestar atenção. Surgiu a dúvida de uma palavra com U, o som de U. Você vai escrever essa palavra na sua resposta, o que você está fazendo ali. Aí você vai analisar. Essa palavra é um verbo? É uma ação? Ela está no passado, então termina com um, tá?
todo verbo, toda ação, ela vai terminar com U. Vocês nunca vão escrever com L no final, tá bom? Às vezes a gente acha um saiu com L, um explicou com L, não é? Então você vai se policiar, escreveu a palavra, vai escrever, está com dúvida. Aí é com L ou com U. Faça uma análise da palavra. É uma ação? É um verbo? É uma ação. Foi praticado? Ah, é uma ação. Então é com U. Nunca com L no final. Ação. Tá bom? Hashtag fica a dica, hein? E aí, então? Tem a setinha depois da letra C. Tia. Ah. É, não tem aquele negócio lá do, da história. A gente tinha que contar para os pais. Aí os pais iam contar aqui? Não, você a gente que tinha que contar para os pais. Era para hoje, né? De vocês? Sim. Uhum, nós vamos terminar aqui a 35. Deixa a Patrícia voltar para perguntar. Gente, eu fiz lá no quinto ano, foi a coisa mais linda a apresentação deles. Tiraram foto e compartilharam. E eu mandei para tia Gigi, para tia Carla, e elas amaram. Vocês tiraram fotos? Oi? Do momento? Não. Coach, é qual momento? Da história lá que a gente contou. Que tinha que contar pra família. É, tia, eu contei, só que eu não tirei foto, eu esqueci. É, tia, não é que eu esqueci, é que eu nem pensei em tirar foto. Só contei mesmo. Oi, tia, ah, eu não vi essa atividade. Qualquer coisa eu posso fazer hoje? No quinto ano tirou. Nossa, a coisa mais linda ficou, gente. Cada foto linda deles contando para as famílias. Muito bonito. Oi, tia, eu tô falando a história da tia Gigi. É dela mesmo que eu tô falando. Era pra você ter tirado foto? Tia, eu não fiz essa atividade. Eu posso fazer hoje? Ué, a apresentação era pra hoje, gente. Vocês não estão olhando não a tarefa de casa, hein? Eu coloquei lá, acho que quinta-feira, hein? Eu olhei. Eu fiz, tia. Tava desde domingo. Então, vamos lá. Esses verbos todos que vocês sublinharam aí indicam ações que já foram realizadas, que estão sendo realizadas ou que serão realizadas. Juntou, mandou, deu, explicou, começou. Tia, já foram. Ah, ações que já foram realizadas. Você percebe, você vê, ó. Juntou o que já aconteceu. Não é? Explicou porque já a professora já explicou, já passou. Você vê que já passou. Molhou, entrou, saiu. De. Na letra D. Por que em um relato de experimentos, os verbos costumam ficar no passado? É, porque, tipo assim, é um relato, tá contando... Ô, tia, sabe por quê? Porque como é que eu vou falar o experimento, o resultado do experimento, sem fazer ele? Sem ter acontecido, não é? É. Tá lendo. Tia, porque, tipo assim, tá falando um relato, tipo assim, um relato de alguma coisa que já aconteceu. Se você vai relatar, se você vai contar um fato, porque ele já aconteceu, não é? Como as meninas colocaram aí, elas relataram um experimento. Então, elas estão contando como aconteceu. Então, usaram esses verbos aí. Se no relato eles usaram esse verbo aí, então, isso mesmo, porque... Junta esse acento. E
foi realizado. Ou seja, que já aconteceu. Se já aconteceu, os verbos deverão, as ações, né? Deverão estar no... É verdade, ainda mais que você não pode escrever o resultado do experimento se você não fizer o experimento. Ô, tia, a palavra, você escreveu experimento na palavra experimento. Ok, obrigada. Como que, né, o experimento já aconteceu, você vai relatar, né, pro outro? Número 7 é na página 36. Número 7. Deixa eu olhar aqui. Era tia. Corrigindo. Pronto, Heller. Clarinha, Theo, Júlia, Guerra, já corrigiram, escreveram. Ana Clara, Yasmin. Amandinha, oi Amandinha. Então vamos lá no número 7. Um relato de experimento científico deve responder às três perguntas. E nós já estudamos isso em ciências no livro 1, não é? Quando nós começamos, que nós falamos lá da seleção natural artificial de Charles Darwin. Lembram que nós estudamos eles? E aí nós falamos sobre o experimento. Como é que começa, né? Ou inicia, até chegar à conclusão. Então, relacione a seguir essas perguntas as suas respostas para entender mais sobre o experimento. Então, vamos lá. O número 1, o que foi feito? 2, o que foi observado? 3, o que foi aprendido? Então, vamos lá. Para a primeira afirmativa. Quando o copo é mergulhado da maneira correta, a pressão do ar não permite que a água entre e o papel permanece seco. Qual é a pergunta que deveria ser feita para essa resposta? O que foi feito? O que foi aprendido? Tio, o que foi aprendido, não? O que foi aprendido. É. Ó, o que foi aprendido? Que quando o copo... Eu fiz o experimento. O que eu aprendi? Que quando o copo mergulhado de maneira correta... A pressão do ar permite que a água entre e o papel permanece seco. Segunda afirmativa, mergulhar o copo com um pedaço de papel em um balde com água. O que foi feito? Perfeito. Foi feito. Muito bem. Quando o copo é colocado certamente, corretamente no balde com água, o papel não molha. Se o copo estiver furado, mesmo se mergulhado rapidamente, o papel fica molhado. O que foi observado? Que foi observado. Muito bem. Ok, todo mundo corrigiu já. E aí a Tina, hashtag Tina, deixa a dica aí, vamos lá, posso interromper aqui, todos já corrigiram? Sim, Camila, tudo bem aí, Camila, corrigindo, já terminou? Já terminou, Camila, a correção? Sofia, já terminou a correção? Benjamin, Marília, já terminaram a correção? Já, tia. Ana Clara, está corrigindo ainda, Ana Clara? Como assim?
esperando, porque é que eu estou vendo que tem gente que está corrigindo aí. Soraya, já terminou, Soraya? Soraya? Sim, tia. Théo? Ellen, já terminou, Ellen? Laurinha, já terminou? Ok. Daniel Carlos, Margoto, Yasmin. Ok? Tá bem, tia. Eu vou compartilhar aqui o livro, só para a gente fazer a leitura aqui, do que a Tina fala aqui para nós. Ó, o que a Tina fala aqui? Vamos organizar o que aprendemos sobre relato de experiência? Os relatos de experiência científica são o quê? Textos usados para contar o que aconteceu durante a realização de um experimento científico. Eles devem informar quais foram os materiais necessários para fazer o experimento, além dos passos seguidos para a realização, indicando também a ordem que as etapas aconteceram. Para isso, neste texto aparecem palavras como primeiro, segundo, depois. No relato, devemos encontrar as respostas para três perguntas principais: o que foi feito, o que foi observado, o que foi aprendido. Os relatos podem vir acompanhados de imagens que mostram o que aconteceu durante o experimento. Então, vocês viram que as meninas ali dos grupos, elas desenharam, né? Relataram, escreveram ali e fizeram a imagem, desenharam. Então, grifem aqui, ó, o que a Tina falou. Podem grifar esse. E aí, ó, tem um menininho segurando o livro. Um monte de figurinhas aqui que lembra uma experiência científica, não é? Ó, tubo de ensaio, esse aqui que representa o DNA da gente, as moléculas. Muito bacana. Ok? E agora, meus amores, antes de nós fazermos a atividade da página 37 e 38, nós vamos, então, vocês vão relatar oralmente a atividade do espaço interativo. Toda vez que a Patrícia pede assim, que vocês façam um resumo, quanto a parte, escreva a parte que mais gostou. Dessa vez a experiência é diferente. Vocês vão relatar aqui oralmente como foi o momento. Tia Patrícia até colocou lá: aproveitem o final de semana para contar para a família. Depois, na data marcada, vocês vão compartilhar como aconteceu esse momento. Alguém me perguntou se era para a mãe contar. Quem foi? Foi o Rui? Quem foi que perguntou na hora da atividade? E eu, é por causa que ontem eu fiquei contando para ela lá a história. Eu até mostrei o vídeo depois. E sua mãe quer contar? Não, não quero. Eu achava que era para, tipo assim, a gente contar para os pais. E aí, aí os pais contam aqui na aula. Ah, mas ela tá aí? Ela quer contar? Não, ela tá trabalhando lá. Ela deve estar atendendo agora. Ah, mas você me deu uma ideia boa, então, hein? Já tô matutando aqui. Quem sabe, né? As próximas aulas aí, não convidamos os pais para contarem aqui a história. Vou passar a atividade do espaço interativo para os pais, hein, pessoal? Papai, mamãe, o responsável aqui contando a história para a gente. Já pensou, né, Clara? Seu pai, João Paulo? Será que ele conta, né, Clara, a história para a gente? Quem sabe, hein, Ana Clara? Né? Ó, bacana também, uma ideia legal. Bacana também. Só que dessa vez foi a atividade: vocês ouvirem a Tia Gigi e reunir a família para contar
E aí, nós vamos começar, então, em ordem alfabética. Deixa eu pegar minhas listinhas aqui mágicas. Vamos começar em ordem alfabética, como é que foi que ficou isso aí. Vamos lá. Ai. Tia, minha internet tá fraca e não chegou no notebook. Essa atividade aí. Eu fico olhando... Eu fico esperando... Eu fico esperando o notebook pra ver se o negócio... Mas não vai, não. Desde quinta-feira? Sim. Mas tem uns pendentes aqui, ó. Da história do Aladim. Amanda. Essa eu consegui ver. E Sofia. Do Aladim ainda tá aqui que vocês não fizeram. A do Aladim eu fiz. Só que essa daí eu ainda não fiz. Leia aí, Doladinha, manda pra eu colocar aqui, ok? Tá, vou só ir lá pegar meu caderno. Por favor. É, Camila, fez o resumo do Aladim, a história do Aladim. Camila. Ei, tia, a parte que eu mais gostei foi a que chega um velho na casa do Aladim e bate na porta dele e diz que é o tio dele. E pede um favor e leva Aladim para longe, até uma caverna. E o suposto tio de Aladim disse para ele descer na caverna e pegar uma lâmpada velha enferrujada. E depois ele pode pegar todo o dinheiro que quisesse. E Aladim entra na caverna. Quando ele chegou no fundo da estreita caverna e encheu os bolsos de ouro, prata e rubis, e no final achou uma lâmpada velha e enferrujada e pegou. Quando ele ia subir, o homem disse: me dê a lâmpada primeiro e depois suba. Não, disse Aladim. Então vou lhe fechar aí. E o homem fechou Aladim. Adoladinho Fish. Sim. Esses aqui foram os que ficaram faltando. Camila, qual a parte você gostou da história do Aladim? Sofia? Ok, fica aqui. Zerado aqui ainda, tá? Então, vamos lá. É, o relato de experiência da... Agora, a tartaruga feliz, não é? Uma história linda, gente, para reunir a família mesmo. Infeliz. E contar e ainda fazer uma reflexão, tá? História linda da tartaruga, vocês viram ali. Que ela não estava se valorizando porque ela tinha um casco duro, achava feio. Que ela queria ter pelos. E quando ela estava observando os animais com pelos, que veio uma chuva e aí, que aconteceu, hein? Esses animais com pelos. E com ela, quando os choveu, aconteceu, não é? Então vamos lá começar em ordem aqui. Amanda... Os animais secou. Tia, eu ainda não fiz. Ana Clara, como que aconteceu esse momento aí na sua casa? Eu também não fiz. Nossa. Arthur? Esse era o que eu tinha falado que não tinha chegado, mas os outros eu fiz, porque a internet tá muito fraca, isso não foi ideia, não. Benjamin?
Como foi o momento, Benjamin? O momento que eu mais gostei? Não, o momento da sua, da, na sua casa, o momento de contar a história para a família. Como é que foi? Foi muito legal, porque foi bom interagir com a família assim, ficar reunido nesse tempo. Foi muito bom fazer essas atividades em família, ficar reunido. Então, foi legal. Você contou a história? Sim, contei. Caio. O que, tia? Como foi o momento da história Tartaruga Feliz com a família? A gente contou a história como meu pai não estava na hora. Então, aí estava eu e a minha irmã e a minha mãe. Aí a Laura também tinha que fazer. A gente tinha que fazer um negócio desse. Ela tinha que escrever a história toda. Aí, antes do momento, eu fiquei fazendo os desenhos dos negócios numa folha separada, recortei e dei pra ela colar no livro dela, nos personagens. Aí, depois, a gente leu a história e ela foi mostrando os negócios, os que a gente tinha feito. Que lindo, Caio. Parabéns. Isso mesmo. Amei. Camila, como é que foi? Cecília, como é que foi esse momento? A gente estava ali na sala, eu falei que eu queria contar uma história para meu amigo, para o papai e para o meu irmão. E aí a gente sentou ali na sala, eu contei a história e minha mãe adorou e meu irmão, como sempre, ficou enchendo meu saco fazendo muitas perguntas. Muitas. Dialogaram muito bem. Clarinha Grise, como foi na sua casa esse momento? Como eu tô na casa da minha avó, eu li para meu pai, minha mãe e para minha avó. A minha avó, ela gostou muito da história. Ela falou bem assim quando eu acabei de ler. Ela falou que a tartaruga ela é um bom bicho. O casco dela servia para alguma coisa e ela não sabia. Isso é muito bom. E eu achei muito legal. Linda a história, né? Que legal contar para a avó também. Parabéns, tá, Clarinha. Gostei. E a vovó fez uma boa observação sobre a tartaruga, não é? Ah, como nós somos, cada um tem sua característica e é importante. É. Daniel Carlos, como é que foi? Ô, tia, foi bem legal, né? Minha mãe e meu pai gostaram. A gente estava aqui na sala, né? Que nem eu tô agora. Meu irmão, né? Como sempre, fica no quarto dele. Antes ele não ficava porque não tinha o roteador no quarto dele. Agora tem. Aí ele não ouviu. Mas eu contei pra minha mãe e meu pai e eles gostaram. Bem, Daniel Carlos. Parabéns. Davi Altoé, como foi na sua casa? Como foi na sua casa? O momento de contar a história, Tartaruga Feliz. Eu acho que eu não vi história, mas eu acho que eu tinha marcado com outra atividade. Eu acho que eu confundi outra atividade com essa. Eu acho que eu marquei como concluída. Pessoal, olha só, toda quinta-feira, toda semana, não sei se é na quarta ou na quinta que eu coloco lá para vocês, no Alunos Book, tem uma atividade do Espaço Interativo. Toda semana tem. Davi Rui, como é que foi aí, Rui? Foi bem legal. Minha mãe, ela tava atendendo um cliente, aí eu falei, ô mãe, quando você terminar aí, você vem. Aí ela terminou, ela foi tomar banho, aí quando ela foi tomar banho, depois ela falou, aí eu chamei minha mãe e minha irmã pra eu contar. Aí eu contei, minha mãe, ela ficou toda hora, que legal, é, e minha irmã falou pra eu contar duas vezes pra ela. Tá vendo, que gracinha. Na hora de dormir, ela pediu pra eu contar pra ela. Olha, você contou pra ela dormir? Não, porque quando eu fui dormir, ela já estava dormindo há muito. Ô, dó, conta pra ela, Davi, de novo. Que gracinha. Porque tem animaizinhos, né? Eles gostam. Becker, na sua casa, como é que foi?
Ô, tia, eu não lembro muito bem pra quem eu contei, mas eu acho que foi pro meu pai. Foi divertido, ele achou legal, mas não falou muita coisa, não. Ele ficou assim, muito bem. Ele fica olhando pro celular de todo mundo. Eu acho que ele nem escutou a história. Ele fica olhando pro celular de todo. Ah, você tava contando e ele mexendo no celular. Mas ele ouviu, entendeu. Gustavo Margoto, como... isso aí, Beck. Como foi em sua casa, Gustavo Margoto? Ô, tia, a minha avó veio para entregar o presente do meu aniversário. Ela ficou o fim de semana. Então eu contei para ela, para minha mãe e pro meu pai. Oh. Aí, o meu irmão tava vendo TV lá no quarto e ele não ouviu. Aí, ele já tinha assistido na atividade dele, né? Aí depois que eu terminei de assistir, eu contei lá pra minha avó e tal. Aí ela falou que cada um tem sua vantagem, seu jeito. Muito legal. Ah, que legal que a avó participou também, aproveitou o momento, né? Essa reunião da família, que bacana isso. Tia, lembra que eu disse que eu fiz os negócios pra minha irmã? E agora ela chegou aqui. E olha aqui o que a gente fez. Deixa eu pegar do início. Aqui. Ela teve que usar 3 páginas. É aqui a primeira. A tartaruga. Aqui com o coelho. Eu aqui cortei e depois ela só colou na imagem. Aqui a tartaruga e o coelho encontrando a cachorra. Animais com os pelos. Desse lado, a tartaruga aqui no meio, tranquila, e o coelho e a cachorra fugindo da chuva. Oh, que lindo, Caio, parabéns! Lara, é Lara, né, sua irmãzinha? É Lara, Caio? Laura. Laura, você gostou, Laura, da história? Gostou, Laura, da história? É. Lindo, Caio, parabéns, tá? Lindo, lindo. Elle, como foi na sua casa, Elle? Cadê a Isabela? Isabela saiu? Não vi. Júlia, como foi na sua casa aí? A história. Aconteceu, Júlia, a história? Não? Laurinha, na eu sua acho casa. Que tá gravada. Tia, é que a internet dela tá ruim, aí o vídeo tá travando, ela não tá conseguindo escutar direito. Aí eu falei que eu ia falar pra ela quando a vez dela chegasse. Então fala com ela aí. Depois da Laura. Laurinha, como foi aí na sua casa? Tia, a mamãe tá fazendo um curso dela lá, que ela faz. Aí depois que ela acabou, a gente tomou banho. Aí a gente veio pro sofá e eu contei pra ela, pra mamãe e pra Cecília. E elas gostaram. Gostaram? Que lindo! Parabéns, Laurinha, também. Marília, como foi aí na sua casa, Marília? Marília? Ô, tia, eu ainda não fiz essa atividade porque ontem eu tava vendo ela no book e aí eu só achei ela à noite. Aí não deu tempo de assistir porque o meu tempo de ver tecnologia tinha acabado. Marina? Como foi, Marina, na sua casa? Milena. Tia, enfim,
inventar de contar a história à noite. Foi domingo, eu acho. Mas aí deu pra contar pra minha mãe e pra minha irmã, porque meu pai já tava dormindo. Aí eu, mamãe tava fazendo a mamadeira de Manu, mas eu encontrei do mesmo jeito, mas ficou sentadinha, tia. É. Ficou. Ouvindo a história. Uhum. É legal, né? Ouvir o outro contar uma história, é bacana. Foi muito legal. Que bom, Milena, que vocês gostaram. Parabéns. Rafa! Tia, eu não fiz essa atividade, mas eu posso contar assim que acabar a aula? Vou falar depois. Sofia, como foi, Sofia, na sua casa? Oi, tia. Eu não fiz porque eu esqueci que você falou que toda quinta-feira você passa atividade. Tem atividade da gente lá nos book também, porque ontem, depois do almoço, eu fui lá na casa da minha prima, fiquei até tardão, eu só voltei de noite. É, e a gente passa na quinta-feira, acho que na quarta eu passo para vocês, para poder ter um final de semana, não é? Para reunir a família, a gente faz de tudo ainda. Soraya, como foi na sua casa, Soraya? Tia. Ah. Legal. Você contou a historinha? Sim. Seu irmãozinho gostou? Gostou. Theo, como foi aí? Theo? Tá, não tá aí, não. Não, ele tá, só que ele não tá. Vitória? Como foi aí na sua casa, Vitória? Tia, eu acho que o Theo foi no banheiro. Mas faz... Aí, voltou, tia. Vitória, como foi? Eu tava foi ali no banheiro. Vitória. Yasmin, como foi na sua casa? Tia, como minha mãe trabalhava no dia de semana e minha tia também estava trabalhando, aí, né, eu contei no final de semana, mas eu queria contar logo, porque eu estava ansiosa para contar. Então eu contei para minha prima, porque ela que me ajuda nos deveres. Aí eu contei para ela, aí ela achou bacana a história. Ela gostou. Ok, Yasmin. Theo, como foi aí, Theo? A história da tartaruga feliz. Tia, eu não consegui fazer, é porque sempre quando eu vou olhar no notebook tem muita coisa para fazer, aí não dá tempo de fazer tudo. Meu Deus do céu, só se organizar, meu filho. Você tem o planejamento, se organizar, não deixar a atividade acumular, não é? Vocês sabem que toda semana tem uma atividade do espaço interativo. Toda semana, isso não é novidade, não é a primeira vez, não foi nem a segunda, não é a terceira. Desde quando começou, nós estamos aqui, ó, tá? Depois eu passo o resultado para a tia Gigi. Aí eu acho que é toda quarta-feira eu passo lá para vocês. Aí ainda, para aproveitar o final de semana, não é? Ah, tem muita coisa? Tem mesmo, porque tem português, tem matemática, tem história, tem geografia, tem ciências. E aí nós temos que nos planejar. Deixa eu ver para quanto que é essa atividade, então eu vou fazer logo, porque ela vai ser para segunda-feira. Ah, deixa eu fazer logo, porque vai ser para terça-feira. Para não deixar acumular, porque se realmente deixar acumular a tarefa de casa, aí vai ter problema, vai virar ó, uma bola de neve, e aí como que você vai conseguir fazer tudo? Não consegue mesmo, não. Tem que ter um planejamento, tá? E aí, se deixar acumular, para fazer tudo de vez, é mais difícil. E é sempre quando tem tarefa de casa, não é para outro dia. Dificilmente a tarefa de casa é para outro dia. Olha que eu coloquei essa tarefa de casa no espaço interativo na quarta. Então, ó, quinta, sexta, opa, sábado e domingo tá todo mundo em casa. Papai e a mamãe responsável não trabalham, vamos fazer atividade. Olha, teve ontem, segunda, 5 dias para realizar essa atividade. Então, ó, se planejar, fazer a sua rotina da tarefa de casa, é bom para isso não acontecer, tá? Então, veja bem quem fez, que foi lá, que olhou, que falou lindamente,
né? Como eu tinha. Família, eu fiz, mas eu acho que eu não marquei como concluído, eu devo ter esquecido. Tia, a Júlia já pode falar, porque fez o desenho. Eu tô travando. Ó, Caio fez até o desenho, né? Então, quer dizer, gente, vamos prestar atenção, hein? Júlia, dá para falar, Júlia? Seu áudio tá legal aí, dá para apresentar, Júlia? Não dá, aconteceu algum probleminha lá. Então tá, meus amores, vamos seguindo então. Aí quarta-feira eu já vou colocar de novo, não é? Mais uma tarefa do espaço interativo. Tem gente que não fez nem do Aladim, nem da Tartaruga Feliz. Aí já vem uma terceira. É, gente, vamos cada um fazendo a sua parte, não é? A professora faz a parte dela, mas o aluno, ele também, o estudante, ele também deve fazer a sua parte. Tá? Que nós não estamos brincando com escolinha, não, tá? Que é sério, nós estamos estudando. Então, vamos lá. Tem ali outras ideias. É uma sessão, outro texto, novas ideias. Vamos lá? Voltando aqui, então, agora a apresentação. Ok, parabéns quem realizou. Foi muito bacana ouvir, né? O relato de vocês, ó, o relato... Foi o que vocês acabaram de fazer aqui, um relato oral de como aconteceu. Muito bem, tia Patrícia amou, tá bom? E aí nós vamos seguindo aqui, então. Vamos colocando aqui, deixa eu colocar. Hoje, 1º/9. Vocês já tiveram educação física hoje? Oi? Não tiveram educação física? Sim, sim, tia. Até que você falou do dia do... Já. Ah, tá. Verdade. Uhum. Ok. É porque eu já dei aula no quinto ano, se eu tivesse falado lá no quinto ano. Então, vamos lá. Tem a sessão agora, continuando aí. Outro texto. Vou mandar pelo WhatsApp, um parabéns. Ah, tá. Novas ideias. Outro texto... Vamos acompanhar aqui, ó. Outro texto também bastante usado para explicar os resultados de pesquisas científicas é um infográfico, como esse aqui, ó. Ou às vezes que a gente fala de ano, né? Ah, eu vou fazer um infográfico sobre desde quando eu nasci até hoje, por exemplo, das tecnologias, das invenções. Então, o ano que eu nasci, o que foi inventado? O ano seguinte... Então, vai fazendo o ano e colocando os fatos. Também nós chamamos de infográfico, isso, informações de uma pesquisa. Leia o infográfico a seguir, que foi montado sobre uma pesquisa a respeito de como as pessoas usam a tecnologia em suas casas. Que bacana, hein? Olha o título do texto. Novas e antigas tecnologias. Você já parou para pensar por quantas transformações os meios de comunicação vem passando? Vocês já pararam para pensar? Quantas transformações? Lança um celular novo hoje. Nossa, ai, queria tanto esse celular. Vou juntar dinheiro para comprar esse celular. Aí quando eu junto, já tem uns 3 que já lançaram na frente. Está sendo quase uma coisa imediata isso, né, pessoal? E que transformações os meios de comunicação vêm passando, né, pessoal? Tudo começou lá com a carta. A carta hoje quase caindo em desuso, porque hoje você quer passar uma informação, conversar com alguém lá do outro lado do planeta, lá no Japão, onde quer que seja. Você entra em uma comunicação imediata. Você veja bem que a carta demora dias para chegar. Se você tem uma internet, você conversa com a pessoa... Chega no mesmo dia, tia. Você conversa. Eu tenho uma amiga que mora em Portugal. Como é que eu vou fazer? Eu tenho, de verdade. A Rafaela também. Então, se você quer entrar com ela, faz um videochamada. Não é? Você vê aí, você vai se comunicar com ela em tempo real. Né? E ver ainda a pessoa. Então, você vê
como, quantas transformações o meio de comunicação vem passando. O IBGE pesquisa todos os anos o uso das tecnologias de informação e comunicação pela população brasileira. No caso, seria até esse ano, porque o IBGE faz essa pesquisa de 10 em 10 anos. E aí, a última foi em 2010, e esse ano, 2020, seria essa pesquisa. Mas, com essa pandemia aí, infelizmente, não vai acontecer, não é? Nós vamos conferir aqui a seguir alguns dos resultados de 2017 sobre acesso à internet, à televisão e celular. Então, veja bem aqui, ó. Se o Brasil tivesse 100 casas, vamos supor. Ó, tem 3 aqui no infográfico, tem 100 casas. Cada quadradinho desse tem uma casa, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100. Então, 20 vezes 5, 100. Então, vamos supor que cada quadradinho desse é uma casa. E em 43 delas haverá microcomputador. Então, veja bem aqui, o colorido são 43. Quase metade teria microcomputador. Dessas 100, 75 haveria acesso à internet. Mais da metade. Em 95 casas, haveria algum tipo de telefone, sendo que 2 haveria somente telefone fixo. Olha aqui, gente. É mesmo, por exemplo, na minha casa eu não tenho mais telefone fixo. E em 63... Tia, quando eu tinha 7 anos aqui em casa, tinha um telefone fixo. Então, apenas telefone celular. Como eu tenho, meu esposo tem, meus filhos têm, o telefone fixo caiu em desuso. Ninguém usava mais. E aí, ó, de 100, pessoal, 2 casas haveria telefone fixo. Uau! Em 97 haveria o quê? O que que esse... 97 televisão, tia. 97 casas de 100, 97 haveria televisão. Nossa! Quase 100%, hein? Aqui no segundo, se o Brasil tivesse 100 pessoas com 10 anos ou mais de idade, 70 teriam utilizado a internet em 2016. Nossa, mais da metade. Olha aqui, gente, 78 pessoas teriam telefone celular para uso pessoal. Então, a tecnologia, os meios de comunicação estão avançando ou não estão? Constante. Provavelmente. Para os meios de comunicação, a gente vê aí como está avançando. Agora vocês vão fazer esses 3 questionamentos aqui sobre o infográfico para nós corrigirmos. Qual é o assunto do texto Novas e Antigas Tecnologias? O texto fala de quê? 2. O infográfico anterior possui 6 partes. Isto é, apresenta 6 informações. Verdade. A. Note que em cada informação do infográfico há um valor numérico grafado na mesma cor usada na malha. Por exemplo, 78 é verde. E aí, para falar o número de telefones, ó, pintou de verdinho. Esse recurso foi utilizado para indicar o quê? Vocês vão marcar um X na afirmativa correta. B. Qual das informações do infográfico mais surpreendeu você? Aqui é resposta pessoal. Você vai voltar lá e ver os 6 gráficos aí do infográfico. O que mais surpreendeu que você olhou e falou, nossa, que você ficou surpreso. Te surpreendeu a pesquisa. Você vai colocar
qual que é e por quê? Anote sua resposta e depois compartilhe com os colegas e o professor. E aí a Tina fala aqui, ó, no box. O infográfico é um gênero muito usado para apresentar resultados de pesquisa de maneira rápida, evitando que precisemos ler um longo texto para saber do que se trata. Ele é formado por textos escritos, imagens e cores. Pode conter ainda números, gráficos e tabelas. Aqui está falando um pouquinho sobre esse gênero que é o infográfico. Agora a tia Patrícia vai dar um tempinho para vocês realizarem essas questões aqui para nós corrigirmos. Lembrando que a letra B é resposta pessoal. Muito bem, bora todo mundo trabalhando que eu vou aqui interromper para eu ver quem está realizando as atividades. Para isso eu vou querer as câmeras ligadas para eu olhar. Quem está realizando as atividades ou quem está brincando. Ô, tio, eu já fiz. Vou fazer uma releitura, ver se está tudo ok. Faça a correção. Agora nós vamos corrigir. Já fiz, já acabei. Acabei, tia. Jô. Olha o nome dessa cobra aqui. Né? O nome dessa cobra aqui. Nós vamos ir muito. Vamos pegar essa parte aqui, ó. Ai, esses livros têm cada coisa engraçada. Muito engraçado. Aqui. Terminei a página, tia. Ô, tia, e eu também li a tirinha da próxima página. É. É o desenho da princesa. Se você tampar a fala do personagemzinho e você olhar a imagem, com certeza você vai saber o que é, né? Dá pra perceber. É. Talvez. Sim. Difícil. Não, tô olhando aqui que tem cada umas coisas engraçadas.
Muito bem. Muito bacana. Né? Às vezes eu falo que eu estou lendo o livro, né? Tá, tem umas coisas bacanas, uns textos legais. Climatóloga. Muito bom. Muito legal. Então, vamos lá? Vamos fazer as correções. Vocês vão olhando, ver se está tudo ok. Tá, pessoal? Fala, Milena. Passei no banheiro? Pode. Então, vamos lá na página 38 agora, hein? Ó. Página 38. 1. Qual é o assunto do texto Novas e Antigas Tecnologias? O texto trata de quê? Hã? O que trata o texto? Falar da tecnologia avançada. As tecnologias, quantas teriam na casa das pessoas hoje? Hoje eu coloquei assim, falar da tecnologia avançada. De comunicação, aí você vai complementar, Yasmin. De comunicação, essa tecnologia que é o quê? De comunicação, e isso que Margot falou. Como são distribuídas essas tecnologias de comunicação nas casas das pessoas, tá? Então, só complementem aí, ó. O texto trata das tecnologias de comunicação existentes. Vê se precisa complementar. Minha resposta foi assim. Pesquisar o uso de tecnologia de informações e comunicação pela população brasileira. Ô, tia, eu botei o que você falou e ficou. Falar da tecnologia avançada de comunicação. E como são distribuídas nas casas das pessoas? Faz esse complemento aí, tá bom? Alguém mais colocou... Usou outras linguagens aqui, mas que ficou a mesma coisa, coerente? Ou está só complementando? Como ficou aí? Ó. Tia, eu coloquei, tipo, eu coloquei o texto que trata das tecnologias de comunicação existente, só que do jeito diferente. Aí eu vou complementar e de como ela distribui nas casas das pessoas. Isso. O infográfico está falando isso, né? Se o Brasil tivesse 100 casas, tivesse 100 pessoas com 10 ou mais idade. Tia, eu complementei e agora ficou assim. Falar da tecnologia avançada, de comunicação e como são distribuídas nas casas. Ok. O número 2. Note que em cada informação do infográfico há um valor numérico grafado na mesma cor usada na malha quadriculada. Vocês perceberam isso? Esse recurso foi utilizado para indicar o quê? A relação entre as quantidades e a representação na malha? Uma afirmativa, não é uma pergunta. É, mas... É importante os valores numéricos para o infográfico? A relação, não, é isso que o Margot falou. A relação entre as quantidades e a representação na malha. Tia, posso ir ao banheiro?
Olha isso, não é, gente? Para falar das preferências das pessoas e das famílias? Não. A importância dos valores numéricos? Não. Observe que o valor numérico é a mesma cor que está pintada na malha. Então, é o quê? É uma relação entre as quantidades que estão lá representadas nas malhas. Se o número, ó, o primeiro número é vermelho, está pintado na malha vermelho. 75 está de verde, está pintado na, como se fosse 75 casinhas pintadas de verde também. Deu certo? Pronto, já corrigiram aqui para interromper o compartilhamento, porque na letra B eu quero ouvir as respostas, porque é pessoal. Qual das informações do infográfico mais surpreendeu você e por quê? Aqui tudo ok já? Pronto? Um pouco mais a minha resposta. Quem falou aí, não deu para ouvir que o áudio estava ruim. Tia, é a Rafaela. É, só estou complementando as minhas respostas. Essa aqui é a marca X, ó. Só essa daqui. Pronto. Terminou, Sofia? Caio, terminou? Théo? Já terminou aqui, Théo? Então, vamos ver. Qual das informações ali do infográfico mais surpreendeu você e por quê? Eu tenho uma que me surpreendeu. Ô, tia, a minha foi... Não, levanta o braço e vai falar. E vocês começam a falar todo mundo de vez. Vai, Becker, porque já começou. Ô, tia, a minha foi daqueles dois que tinham um telefone fixo. Por quê? Porque, principalmente, eu sempre quis ter um telefone fixo e me surpreendeu muito que só duas pessoas tinham um telefone fixo. De 100 casas, duas casas, telefone fixo. Esse aí também é o que mais me surpreendeu, Théo, não, o PEC. Eu sabia que diminuiu muito, né, o número de telefone fixo nas residências. Daí, de 100 casas, só duas foram pintadinhas aí, de vermelho, é, realmente surpreendeu, não é? Quem sabe o braço levantado? Tia, como se fosse... Tia, aí que o Becker falou, aí que entendeu, não é que duas casas só que tem, é 2% de todas as casas do Brasil... Que tem telefone fixo. E assim, as duas coisas. É, porque aqui tá pintado, né? Eles colocaram no infográfico como se fosse 100 casinhas e duas pintadas. É como se fosse, assim, de 100 casas, duas casas. Uhum. Arthur? Eu botei essa daqui que é em 43 delas haveria microcomputador. Porque hoje em dia a gente não, você não vê nenhuma pessoa usando esse tipo de coisa. Sempre esse computador grandão, notebook assim, e pensar que 43 de 100 casas haveria microcomputador. Entendeu? Ô, tia Patrícia, sabe uma coisa que a mamãe tem, que é poucas pessoas hoje em dia tem, que é muito velho, que é desde quando ela é criança? Patrícia.
aquelas máquinas de escrever, tia. Sim. Ela tem. Tia, eu nunca vi uma pessoa que gosta tanto de decoração. Ela pintou um quarto que tá na decoração dele agora. Então, mas é porque antes do computador tinha isso aí. A gente apertava as letrinhas aí. E quando a gente errava, tinha que, por exemplo, artigo lá. Quando tava na última palavra, se errasse a última palavra, tinha que rasgar, tirar a folha e jogar fora, começar tudo de novo. Hoje o computador é fácil deletar só aquela palavrinha lá, não é? Então veja bem como que é. Mas nós vamos voltar aqui para a questão B, tá? Qual das informações do infográfico te surpreendeu e por quê? Vocês vão ler a resposta de vocês. Fala, Sofia, sua resposta. A sua resposta, da letra B. Senão não vai dar tempo dos outros falarem. Ah, eu ia falar outra coisa, não a resposta na letra B. Eu ia falar qual que... resposta? Nós estamos fazendo a correção da letra B. O que você colocou? Não. Nem fez ainda, né, Sofia? Milena? Eu fiz a carinha que tá certo. Tia, eu botei a última lá na página 37, que tipo assim, 100 pessoas, tipo assim, tia, porque de 100 pessoas, de 100 casas, 97 delas têm televisão, tipo assim, é mais da metade. Quase 100, mais da metade, quase 100%, né, de todas as casas, 97 para 100, não é? Ok, legal também. Laurinha? Eu tinha coloquei em 97, porque ia ter um monte de televisão, mais da metade, porque... imagina, tia, 97 televisões, tudo. Essa é muita televisão. Aí você vê bem, de 100, 100, 100, 100, não é? Daniel Carlos? Ô, teacher, tia, o meu foi o uso de televisão, porque é um resultado muito grande e porque eu gosto muito de assistir TV. Aí te surpreendeu, né, Daniel? Você gosta muito, te surpreendeu. Fala, Sofia. O meu vai ser o mesmo que o Daniel, porque eu sou a viciada em TV. Cada vez que essa aula acaba, fala assim, ó. E meu irmão tá assistindo, tá lá brincando com a minha irmã, que cuida dele. Eu falo assim, ó, mãe, pode assistir televisão? Mãe, pode televisão? Eu não penso em outra coisa, só gosto de assistir o quê? Televisão. Pois é, você viu? Não sai na minha cabeça. Né? Então coloca aí, que foi o infográfico que 97 de 100 casos haveria televisão. Margoto. Tia, foi o de televisão, porque além de a televisão ser muito cara, ela tá em muita quantidade aqui, tipo 97 de 100. Não é um preço acessível, tão acessível assim, né? Então, é só você ir lá comprar e levar pra casa. Boa observação, Margot. Maria. Ô, tia, o que mais me surpreendeu foi que se o Brasil tivesse em casa, duas teriam um telefone fixo, porque o telefone fixo foi substituído pela internet. Aí, tipo assim, se você parar pra pensar nas vantagens do telefone fixo, por exemplo, não tinha amigo pra te atrapalhar nas suas ligações. Não tinha caixa postal, e tudo isso tem no celular. Então, essa é uma das maiores vantagens do telefone fixo. Isso, teve uma transformação aí, né, Marília? Isso mesmo. Tia. Mas quem? Yasmin? Eu coloquei assim, a do telefone fixo, pois... Eu já tive um, eu acho bastante interessante o número de casas que usam telefone fixo. Eu tenho uma até hoje. Eu coloquei. Fala, Théo.
Tia, eu coloquei dois, porque eu gostei muito de dois. Posso falar os dois? Sim. Ó, que 97 da população de 100, de 97 de 100 casas tem TV. E só 3 casas que não tem TV. E a outra que eu coloquei que 2 casas tem telefone fixo. Tia, uma vez aqui em casa já teve um telefone fixo. Eu também. Uma vez aqui em casa já teve um telefone fixo. Mas alguém... Ô, tia, eu tenho um telefone fixo ali. Vou te mostrar. Tia, a Milena lá. Tia, se a loja disse assim, a gente só tem 3 minutinhos, poxa. Vitória, tia, fala, Vitória. Eu coloquei telefone celular, porque eu tenho e tem tudo, por exemplo, caixa postal. Qual foi que você falou? Eu tenho telefone fixo, mas ele não funciona. Que tia? Só ficou o aparelho como relíquia, né, Marília? Que tia? Olá, tem até lugar pra colocar ele. Quando eu coloco, faz um barulhinho tia. Aqui. Tia, eu nem sei onde é que tá o meu. Tia, eu tenho um na casa da minha avó aqui embaixo da minha casa e tenho 2 guardados. Só o aparelho, né, Davi Altoé? Tia. Guarda como relíquia, né, lembrando? O aparelho lá e o telefone tudo funcionando. Fica ligando o dia inteiro pra aquilo lá. É mesmo? Tia. É que a Rafa falou da máquina de escrever. Meu avô tem uma. E é, quando meu avô tem uma fábrica. Uma vez ele deixou lá na fábrica. Quando eu fui lá com meu pai, na fábrica, eu digitei na máquina. É muito legal. Quem liga pro telefone fixo quem liga pro telefone fixo aqui? É só pra propaganda de vender coisa ou... Quem não, tipo, liga e não fala nada. Qual infográfico que te surpreendeu? Benjamin? Que infográfico que te surpreendeu? Me impressiona a quantidade de pessoas que tem telefone fixo em casa. Legal, Benjamin. Mesmo. Cecília, qual o infográfico te surpreendeu? Foi o de quem tem telefone fixo também. Porque eu achei muito pouco a quantidade para uma meio que uma relíquia, né? Né? Soraya, qual te surpreendeu, Soraya? Desses infográficos. E Soraya, qual desses infográficos aqui te surpreendeu? Você olhou pelo fixo. Ah, do telefone fixo. Uhum. Deu uma assustada assim, né? Legal, gente. A aula passou tão rápido que já é 11h20. Pois é. E aí, meus amores, só para relembrar vocês da tarefa de casa, não é? Tá tendo falha aí na tarefa de casa. Tem uma tarefa de casa lá da Tirinha, para quando mesmo da Tirinha, quem já olhou lá e viu? Dei um prazo dia bem grande. Dia 8 do 9. Foi tão rápido, até parece que a gente começou agora. Porque eu coloquei semana passada... E aí é para outra Patrícia. Tá? E eu quero que vocês me façam. Hoje é para Patrícia. Você deixa eu gosto de comer. Tchau. Mostrar a máquina de escrever da minha mãe. Rapidinho que a aula já acabou. É Patrícia, eu já fiz o desenho. Agora é só eu terminar algumas coisinhas que tem para escrever. Compartilha a tela, hein, porque a gente vai visualizar. Oi, tia Patrícia. Oi, tia, eu não sei, mas eu vou pra me ensinar. Ah, lá,
máquina de escrever da mãe da... Uau, que legal! Ela tá novinha ainda. Cadê, gente? Cadê? Eu não consigo ver. E é porque a mamãe guarda com tanto cuidado, dando uma sacola. Ah. Aí, agora, fala a verdade. Tchau, tia. Uma dessas? Escrever uma dessas? Tchau, gente. Até amanhã.